horário de Brasília, 21 horas e 35 minutos. Certamente você que está me ouvindo pela primeira vez, porque neste horário a gente não costuma entrar ao vivo. Por isso que as nossas lives a gente não fala horário, mesmo porque nem eu sei qual horário que eu irei entrar. A gente teve um tempinho agora, de uma forma de improviso, sempre deixando as coisas fluírem naturalmente. E até a nossa participação aqui também é sem nenhum compromisso, a não ser com você. Sem nenhum compromisso que eu digo com qualquer sistema, seja ele de qualquer segmento que você possa imaginar. Por isso que flui bem. Porque aqui, na verdade, a nossa live é um bate-papo entre amigos, eu e você. Fiz questão agora, dia à noite, deste sábado, entrar ao vivo, para comentar um assunto que, com certeza, foi um dos mais falados na semana, que é a sensação que a gente tem do desrespeito às pessoas. O próprio ser humano, ele não está respeitando mais o seu par. Ele não está respeitando a sua essência. Você pode perceber isso nas famílias. E sempre vem alguém falar assim: ah, mas isso é culpa da internet, das redes sociais. Não, não é. Não é. A gente vai analisando, e eu gosto de fazer análise de tudo. Para quem não me conhece, eu sou do tempo do rádio tradicional. Do rádio que você ouvia de verdade, você prestava atenção. Mas não estou criticando. Muito pelo contrário, criticando a internet. A internet, ela veio dar as mãos aos meios de comunicação. Só que, é claro, infelizmente, muita gente, ou parte dessa gente toda, e não é só os jovens, não, pessoas que têm conhecimento da verdade, mas usa a internet para mentira. De todos os tipos de mentiras, incluindo o principal e perigoso, que é o crime. Muitos jovens, eu recebo mensagens de jovens que falavam: Ligeirinho, eu acompanhava você no rádio, ou a minha mãe, a minha avó. E é verdade, porque nós estamos aqui na comunicação há 40 anos e sempre aprendendo. Graças a Deus. Muito obrigado você que está me ouvindo agora, e não é por acaso. Não é por acaso. Se você ouvir um latido de cachorro enquanto eu estou falando aqui, é normal. Porque na região onde eu estou aqui tem muito cachorro. E está muito calor aqui na região onde eu estou. Não tem mais esse negócio de acústico, né? Deixei a janela aberta aqui. O Alencarzinho, nosso operador de som. A gente fez uma nova reforma no estúdio. E eu acho que ficou legal. O que eu queria falar com você, com o senhor, com a senhora, é primeiro agradecer. Eu esqueci de falar que tem esses imbecis, não sei se deu para ouvir aí, de motoqueiros, que faz questão de fazer barulho. Eu tenho uma raiva desses motoqueiros, porque não são motociclistas, são motoqueiros. E eles entregam pizza, né? Os donos de pizzaria, tome cuidado, você pode perder até cliente freguês. Veja só, estou ao vivo aqui no estúdio, ouvindo o som desses imbecis, né, que dirigem essas motos. Mas vamos falar aqui sobre questionamentos. Tem uma situação que nós não estamos, mas nem com condições de respeitar quem é o nosso par. O marido que não tem mais paciência com a esposa, com a namorada, e vice-versa. Os pares que qualquer frase maldita que eu digo assim, mal colocada, já começa o xingamento.
E você voltando tempos atrás, era aquela delicadeza, não é? Para você conquistar uma mulher, você conquistar um homem, não importa, né? A sua opção sexual. O seu par, para você conquistar, com certeza, tudo começa com a gentileza. E a gentileza, pessoal, por isso que eu estou falando aqui de gerações, ela não envelhece. Gentileza tem que ser a sua cartilha do dia a dia. É igual você acordar e escovar os dentes todos os dias. Imaginou já sair de casa e esquecer de escovar os dentes? Será que tem alguém assim? Veja só, a gente não tem pauta. Tem gente que está me ouvindo, pô, esse cara aí é louco e tal. Mas quem me acompanha diariamente sabe que a gente entra aqui no dia a dia com notícias e a gente antes faz um preparo. Mas hoje eu quero falar exatamente sobre o ser humano, sobre eu e você, que a gente está esquecendo de ser justamente humano. Onde pessoas que têm um grau maior de estudo ou um poder aquisitivo maior, eles são valorizados inclusive pela justiça. O réu, ele vira vítima. É desse jeito. A justiça, a que não falha, sempre será divina. Eu já vi tanta coisa nessa vida que vocês nem imaginam. E certamente você que está me ouvindo também tem uma história. Essa semana, o que me chocou, dentre outros assuntos, foi o cão Joca, que foi assassinado pela Gol Linhas Aéreas, através de um comportamento totalmente irresponsável. Não importa de algum colaborador ou colaboradora, a Gol Linhas Aéreas, ela assassinou um ser. Vocês devem ter ouvido aquele cachorro lindo, bonito, que fazia companhia para o seu tutor. Eu não vou nem ler a notícia porque todos os veículos falaram sobre isso. Mas a gente coloca como Joca, que ele vai representar aqui nesse bate-papo, onde nós estamos indo. Os valores humanos. O Joca, ele era um ser irracional. Será mesmo que ele era um ser irracional? Será que os cães, eles são irracionais mesmos? Ou somos nós, seres humanos, que devemos trocar? Porque eu vejo nas ruas seres irracionais, aqueles covardes que batem nas mulheres e depois se apresenta como o bon vivant, grande empresário, covarde. Assassino. Muitos desses estão fora da cadeia, matou suas mulheres. Muitos deles na frente dos filhos. Fica 2, 3, 4, 5 anos se for condenado e a justiça solta. O Ligeirinho, mas o que é que tem a ver uma coisa com a outra? Tem a ver sim, muito. Talvez você não saiba, mas a gente, na reportagem, a gente aprende muito com as pessoas que a gente vai entrevistar. E eu sempre tive um carinho especial pelos idosos. Porque eles são os verdadeiros professores. Muitos desses idosos, todos eles têm história, mas são abandonados pelos seus filhos. Joga no asilo. Verdadeiramente, desculpem você que é de asilo, mas a gente sabe que todos os asilos, dificilmente, 100%, os nossos queridos idosos estão ali por querer, por vontade própria. Não é. Às vezes até para não incomodar, né, a família, mas enfim, eu não vou desdenhar sobre isso. Eu só quero dizer o seguinte: vamos valorizar o ser humano. Vamos valorizar os seres. Porque muitos desses idosos, a sua companhia é um gato, um gatinho, um animal. É um periquito. É um bicho. É um animal, uma ave. Mas principalmente o cachorro. E o Joca, que ele foi assassinado pelos covardes dos donos da Gol Linhas Aéreas. Que graças a Deus parece que está sendo vendida. E a Companhia Azul vai
comprar esse lixo e a gente espera que melhore, né? Porque teve repercussão, eles tomaram algumas providências, mas o Joca já morreu. Se você puxar alguns anos atrás, a Gol Linhas Aéreas, eles têm um tratamento totalmente igual com os animais. Tratam como se fosse um esgoto. Precisa morrer. Assim como seres humanos, seres irracionais, precisam morrer, tá na imprensa, viralizar, para que algo possa ser feito. Mas quem morre não volta, né? Interessante a gente comentar sobre isso. Porque você ler notícia, você ter uma análise seu, mas só quem vai entender, principalmente, é você que tem o seu cachorrinho aí na sua casa, no seu apartamento, que faz parte da sua família, tenho certeza absoluta. E quando esses animais, esses pets ficam doentes, o dono, a dona fica doente junto, né? Um filhinho, uma filha, uma companhia verdadeiramente. Meu filho tem uma cachorrinha que, pelo amor de Deus, é um doce. Eu tinha uma cachorrinha, quando eu morava no interior, chegava 2, 3 horas da madrugada, não importa. Chegava na esquina, ela me aguardava no portão. Ela, pelo barulho do carro. E eu tenho muita gente que já fala sobre isso. Ligeirinho, como é que pode, né? Então vamos valorizar. Eu estou entrando aqui hoje à noite, primeiro, para usar a palavra gratidão. Agradecer você porque tudo que a gente faz, a gente tem que fazer construindo um alicerce, bonitinho, sem pressa, para que floresça, para que você construa uma edificação. Eu estou falando no sentido real, pessoal, figurativo, do que você quiser construir, uma carreira, né? Uma relação a dois, tem que ter um alicerce. Não tenha pressa. Estude bem o alicerce, porque é dali que vai florescer tudo. E o ser humano, ele precisa, muitos deles, começa do zero. Do zero mesmo. Pedir perdão a Deus, em primeiro lugar. E ter a sensação de que está totalmente fora de órbita. Nós recebemos de graça a vida e as pessoas estão esquecendo disso. Eu não falo de religião, eu falo de Deus. Porque Ele que é a força, Ele que é a justiça. Ele que faz você, às vezes, no início você não vai entender. As dores que você tem, que só você tem, as argúrias, as dificuldades que você tem em todo sentido da sua vida, às vezes você olha para o céu e fala: o senhor não está vendo eu, o senhor não está me vendo. E quando você menos espera, você se alegra porque são as coisas boas que acontecem na sua vida. Isso se chama milagre. E você tem que ter paciência porque você não manda em nada. Você pede, ele atende, mas não é a hora que você quer, é a hora certa. E sabe quem sabe a hora certa? Ele. Eu tenho recebido muitas mensagens. Nós estamos aqui ao vivo na noite desta. Eu ia falar sexta-feira, hoje já é sábado. Finalzinho de mais um mês. Você sabia que nós temos mais audiência hoje nas redes sociais do que o tempo do rádio? E por que isso? Porque muitos ouvintes daquela época estão me ouvindo também e estão compartilhando com seus netos, vizinhos, parentes. Olha, o Ligeirinho tá no YouTube, ele tá no Instagram, ele tá batendo papo com a gente todos os dias. No YouTube a gente toca música. No Instagram não pode. Só para que você, de repente, ô Ligeirinho, você não vai tocar música? Não, aqui não é o. No Instagram não pode. São regras. E falando em regras, você segue a regra direitinho quando você acorda?
As mulheres vão gostar agora. As mamães. Alô, mamães. Você tem um costume? Muita gente vai falar, não. Puxa, eu não faço isso. Ah, mas minha mãe não liga. Meu pai não liga. Mas principalmente a mãe, que é a geradora, né? Bença, mãe. Sua bença, meu filho. Sua bença, minha filha. Muitos não fazem isso, né? Ah, isso é bobeira. Besteira. Tá bom, se você pensa assim. Tem pais também não ligam, né? Porque no fundo mesmo, não adianta você também pedir bênção, não é verdade? E não respeitar o seu pai e a sua mãe. As ações que é importante. Mas eu digo isso porque pode até me chamar de atrasado, piegas, mas eu sou assim, eu sou original, gosto de seguir as regras. Pensa em um ser que pede bênção para o pai e para a mãe, não importa a idade. Hoje, meus pais, minha mãe e meu pai, estão no céu, os dois. Mesmo assim, o lado espiritual deles está aqui comigo. Eu me sinto muito bem, porque eles cumpriram a jornada. É claro que é triste ver a partida dos dois mestres, alicerce. E quando você perde o alicerce, só quem já perdeu o pai e a mãe, eu não gosto nem de usar essa palavra perder. Na verdade, a gente tem que aceitar, e a gente fala isso também todo dia, que nós somos simples passageiros de um trem. Imagine você chega em uma estação, você paga para entrar ali, passar catraca, e você sabe qual estação você vai descer. Mas você não sabe se você vai descer. Você tem certeza? Pensa bem. Não, o destino você não manda. Nunca mandará. Seja você qualquer posição, rico em dinheiro, mas pobre em espírito. Vamos pensar dessa forma. Que essa noite seja uma das melhores da sua vida, e será. Você precisa acreditar. Quantas e quantas pessoas estão me ouvindo? Doentes em uma cama de hospital, de UPA, em todo o Brasil. Eu tenho recebido mensagens. E essas pessoas gostam quando a gente está batendo papo, porque se sentem sozinhas. E no dia a dia a gente fala sobre notícias que, infelizmente, nos dias de hoje, as notícias boas, elas não são canalizadas, absorvidas pela mídia. Já perceberam? Porque a tragédia. Ah, Ligeirinho, mas isso acontece. Não, acontece coisas boas também. Eu tenho falado sobre isso. Mas a gente também narra, é claro, os crimes que acontecem, mas a mídia, de modo geral, ela transmite, veicula. Na televisão você vê muito. Nos jornais, portais, duas coisas que talvez você não saiba. Porque a audiência é dinheiro. E os meios de comunicação estão presos a isso. Diferente da gente aqui. A liberdade de falar de uma forma tranquila. Inclusive citar nomes aqui, eu citei o nome da Gol Linhas Aéreas, que na minha opinião, os donos deveriam estar presos na cadeia, não é de hoje. Empresários que roubam diariamente você no mercado, na padaria, na feira livre. Empresários que roubam seu imposto de renda, que roubam a sua pensão alimentícia, que são formados por quadrilhas de ladrões, que inclusive tem políticos no meio. Que novidade. E não existe justiça para eles, porque eles pagam bons advogados e nem presos vão, nem são nem citados. Então, que justiça é essa? Então a mídia, quanto mais tragédias, e as pessoas consomem isso, porque tem público para isso. Quando eu falo aqui sobre algum assunto policial, de crime, dá mais audiência. Mas o nosso caso, é claro que a gente trabalha com jornalismo parceiro, mas de todos os tipos. Mas a gente escolhe também a notícia.
Mas a gente fala também sobre outros temas. Aliás, no plural, outros temas, como agora, bater um papo com você como se fosse um botequim numa rede, na calçada, com o vizinho tomando um café, tomando refrigerante, uma água. Nosso bate-papo é isso. Passando aqui para agradecer a você que nos acompanha diariamente. E sábado, faz tempo que eu não entro sábado ao vivo, mas senti necessidade de agradecer a você, que de repente, pela primeira vez, está me ouvindo e vai me ouvir acessando o canal YouTube Estação Imprensa, onde tem mais de 6 mil vídeos de todo tipo. Agradecer a Deus sempre. Milagres acontecem. Que você tenha uma noite abençoada de sábado. Sua casa, sua família. E que os seus problemas sejam resolvidos com sabedoria. Não tenha pressa, porque tudo acontece na hora certa. Faça a sua parte. Faça só a sua parte. A gente está aqui. Hashtag Estação Imprensa. Estação Imprensa no YouTube e também no Instagram. Nosso e-mail: Edson Xavier, tudo junto. Edson com demudo, Xavier com X. EdsonXavier.imprensa@gmail.com. Mande a sua mensagem ou através também dos meios das redes sociais, tá certo? Um grande abraço, fique com Deus e até a próxima. Se Deus quiser.